antes de você chegar de repente e estragar tudo. Não devia pegar as coisas que não são suas. Isso também não é coisa sua. Não é que é? Nada. Foi o que eu pensei. Essa coisa é minha. Você é muito patética, por isso seus melhores amigos são animais abandonados. Como se atreve a falar com ela assim? O que você disse? Eu disse, como se atreve a falar com ela assim? Você deve ser nova aqui. Eu posso falar com qualquer um do jeito que eu quiser. Não acredito que você fez isso. Não aguentei ficar parada. Bom, é que ninguém nunca costuma enfrentar a Sunset Shiner. Sunset Shiner? Ouviu falar dela? Mais ou menos. Acho que ainda não vi você por aqui. Foi transferida pra Canterlot High de outra escola? Ah, sim! Outra escola. Meu nome é Twilight. Eu sou Fluttershy. Desculpa, o que você disse? Parece que você disse Fluttershy, mas como pode? Ai, meu Deus! Esse é o Spike. Ele é o meu cão. Ah, ele é tão fofo. Vai, come tudo, cãozinho.